Benjamin Abraão estava completamente falido. Imaginara ganhar uma fortuna com o filme sobre Lampião, faturando alto com bilheterias e vendas de direitos a interessados no exterior. Mas terminara com o material apreendido pela censura. O investimento de tempo e dinheiro no documentário foram em vão. Naquele início de 1938, para conseguir levantar algum tostão, fazia bicos como fotógrafo e cinegrafista de casamentos e batizados da pequena vila de Pau Ferro, em Pernambuco. Os rendimentos, entretanto, não eram suficientes para pagar mais do que as cervejas nas quais afogava as mágoas nos botequins da pequena vila. Suas dívidas se avolumaram na mesma proporção em que diminuíam a paciência de seus credores. Dentre eles, o coronel Audálio Tenório, um dos melhores amigos de Lampião, em cujo carro Maria aprendera a dirigir. Desesperado, Abraão teve outra ideia mirabolante para tentar sanar as finanças, vendendo nas lojinhas e feiras do sertão fotografias de diferentes tamanhos, a maioria em formato de cartão postal, do bando de Virgulino. Reveladas na aba Filme, em Fortaleza, as fotografias mal chegaram a Pau Ferro e já foram espalhadas entre diferentes distribuidores de Pernambuco, Ceará, Alagoas, Bahia e Sergipe. Tão logo pôs os olhos em uma das fotos, o Major Lucena ficou uma fera. Não bastava aquelas imagens dos cangaceiros sorrindo, comendo e rezando impunemente terem desmoralizado a polícia no litoral. Agora aquele sírio-libanês também queria expor as forças volantes ao ridículo no sertão. E justamente quando o alto comando do exército suspeitava que os comandantes sertanejos faziam corpo mole na caça aos bandoleiros, só podia estar com provocação. De imediato, determinou a apreensão de todos os retratos. Tão logo soube da determinação do Major Lucena, Benjamin Abraão ficou apavorado. Desde sempre, sua única intenção era ganhar algum dinheiro. Nunca esteve movido por interesse político. Tampouco estava disposto a arrumar inimizade com a polícia. Para evitar maiores problemas, queimou todo o estoque de fotografias que ainda tinha consigo em Pau de Ferro e pediu aos comerciantes que suspendessem as vendas. Com mais um projeto financeiro fracassado, um novo prejuízo e pressionado por cobradores por todos os lados, Benjamin Abraão tentou a última cartada para quitar os débitos. Durante os meses em que estivera com os cangaceiros, ficara sabendo de muitos segredos do grupo, inclusive do modus operandi de algum de seus protetores, como fazendeiros, políticos e policiais. Confidenciou a um amigo que, diante da absoluta ausência de alternativa para viver como fotógrafo e cinegrafista, os contos de réis que faturava como colaborador recém-contratado do Diário de Pernambuco em Pau Ferro também não compunham uma renda suficiente para suas despesas. Restava-lhe apelar para a chantagem. Seu silêncio, a partir de então, teria um preço. Aparentemente, aquela conversa chegou a Lampião. Aos amigos mais chegados, Virgulino andara se queixando de que Benjamin contara detalhes sobre o coito para quem não devia. E, além disso, fizera muita confusão com as fotos e imagens do bando. Se, por um lado, a intimidade dos cangaceiros despertara a simpatia do bando em determinadas parcelas da população, por outro, aumentara a gana das forças repressoras. No computo final, a publicidade mais prejudicara do que ajudara Lampião. Virgulino não era homem de arrependimento,
Mas se pudesse voltar atrás, teria agido diferente com aquele cinegrafista enrolado. Benjamin Abraão estava cercado por inimigos de todos os lados. Já não bastasse os cangaceiros, policiais e fazendeiros, ainda resolvera se apaixonar por Alaide Rodrigues de Siqueira. Morena que, além de não lhe corresponder o afeto, era casada com o bravo José Rodrigues Lins, o Zé de Rita. No dia 7 de maio, depois de esvaziar alguns vasilhames de cerveja no boteco, Benjamin tomou o rumo de um beco em direção à pensão onde se hospedava. No meio do caminho, foi surpreendido pela escuridão provocada por uma pane no gerador de óleo que iluminava algumas ruas de pau-ferro. Segundos depois, uma sequência de gritos assustou os moradores da região. Os primeiros chamavam por socorro, os posteriores apenas expressavam dor. Naquela noite, Benjamin Abraão não chegaria à pensão. No dia seguinte, uma multidão de curiosos se aboletou em frente à residência de Zé de Rita, em cujo chão da sala, tingido de sangue, repousava o corpo de Benjamin. Embora paralítico das duas pernas, Zé garantira ter dominado e matado o sírio-libanês com 42 facadas. Mais vida tivesse, eu matava. Repetiu o suposto assassino, confesso, para quem se aproximasse. Enquanto apreciava o corpo anzio do estrangeiro e lambia os dedos. Naquela manhã, sua refeição foi tutano de boi, que degustou sentado a um tamborete bem próximo ao defunto. Em pau-ferro, muitos duvidariam da história contada por Zé de Rita. O fato de Lampião estar arranchado a menos de 2 léguas dali, no Riacho do Mel, e de o carro do Major Lucena ter sido visto nas proximidades, levantariam suspeitas de que outros interessados na morte do fotógrafo pudessem ter algo a ver com seu triste fim. Havia ainda quem suspeitasse de pequenos comerciantes, gente que Abraão insultara gratuitamente, ou mesmo dos fazendeiros para quem devia até as calças. 10 dias depois, o inquérito policial seria sumariamente concluído e Zé de Rita e sua esposa foram apontados como culpados. Muita gente no sertão, porém, passaria o resto da vida achando que aquela história estava bastante mal contada.